Sim. Correto. Eu vou... Sim. Correto. Qual é a sua ordem? Sim. Eu vou... Olá. Vou executar. Olá. Sim. Correto. Caçadora. Preparado? Sim. Sim. Correto. Eu vou. Correto. Eu vou. Correto. Eu vou. Sim. Eu vou. Sim. Eu vou. Sim. Correto. Eu vou. Sim. Correto. Sim. Eu vou. Qual é a sua... Correto! Atacar! Qual é a sua... Caçadora. Vou fazer. Vou executar. Correto. Vou fazer. Caçadora. Sim. Sim, vou fazer. Preparado? Construtor. Preparado? Eu vou... Olá, caçador. Sim, sim, caçador. Olá. Preparada? Olá. Olá. Caçador. Preparada? Correto. Sim. Correto. Eu vou... Qual é a sua... Correto! Preparado! Eu vou... Correto! Correto. Vou fazer. Caçadora. Preparada. Qual é a sua? Vou executar. Sim. Sim. Atacar! Qual é a sua ordem? Correto. Preparado? Sim. Correto. Sim. Qual é a sua ordem? Correto. Sim. Correto. Sim. Lenhador. Olá. Correto. Construtora. Sim. Eu vou. Sim. Eu vou. Sim. Eu vou. Correto. A sua lenhadora. Assalariada. Sim, assalariada. Preparada? Sim. Olá. Vou fazer. Correto. Caçadora. Sim, sim. Sim, vou fazer. Lenhador. Preparado, assalariado. Olá, caçador. Preparado? Sim, vou executar. Vou fazer. Sim.
Qual é a sua ordem? Vou fazer. Correto. Sim. Caçadora. Sim. Preparada? Correto. Sua ordem? Vou executar. Vou fazer. Sim. Correto. Sim. Caçadora. Preparado? Vou fazer. Vou executar. Vou fazer. Caçador. Qual é a sua ordem? Vou executar. Caçador. Sim. Vou fazer. Caçador. Olá. Correto. Caçador. Preparado? Sim. Eu vou. Sim. Vou fazer. Caçadora. Sua ordem. Vou fazer. Vou fazer. Caçadora. Sim. Vou executar. Caçador. Preparada. Olá. Caçadora. Caçadora. Preparada. Caçadora. Olá. Correto. Caçadora. Qual é a sua ordem? Sim. Sim, vou executar. Construtora. Construtora. Qual é a sua assalariada? Olá, assalariado. Sim. Correto. Vou executar. Caçador. Olá. Vou fazer. Sim. Correto. Olá. Vou fazer. Correto. Vou executar. Sim. Vou executar. Construtora. Preparado? Sim. Vou fazer. Caçador. Olá. Assalariada.
Qual é a sua... Correto. Vou fazer. Correto. Vou executar. Caçador. Sim, vou fazer. Construtor. Olá. Construtor. Construtor. Qual é a sua ordem? Construtora. Preparado? Sim. Lenhadora. Qual é a sua ordem? Lenhador. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Olá, caçadora. Sim, caçadora. Preparada, assalariada. Olá, assalariado. Correto. Vou fazer. Correto. Vou fazer. Correto. Qual é a sua ordem? Vou executar. Olá. Vou executar. Construtora. Sim. Olá, vou fazer. Construtor. Preparado? Construtor. Qual é a sua ordem? Construtor. Sim, sim. Construtor. Oi. Ha. Qual é a sua ordem? Correto. Construtora. Sim, sim, vou fazer. Vou fazer. Preparado.
preparado? Vou executar. Vou fazer. Sim, lenhadora. Olá, correto. Preparado? Sim. Atacar! Preparado? Vou isso, construtor. Olá. Sim, lenhadora. Correto. Construtora. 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 Olá. Vou fazer. Construtora. Qual é a sua lenhador? Sim. Correto. Qual é a sua ordem, lenhadora? Olá. Sim, correto. Vou executar. Preparado? Vou fazer. Construtor. Sim, sim, construtor. Sim, assalariada. Preparado, lenhador, construtor. Qual é sua... Eu vou... Sim, vou executar. Construtor. Qual é a sua ordem? Vou executar. Vou fazer, lenhadora. Preparado! Correto! Sim! Correto! Sim! Eu vou! Sim! Correto! Sim! Correto! Sim! Lenhadora. Olá, lenhadora. Preparada? Correto. Construtora. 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 Qual é? Atacar! Sim. Preparado! Atacar! Oi! Je suis blessé! Je ne peux pas bouger! Olá! Vou executar. Construtora. Preparado? Sim! Correto! Eu vou. Sim! Eu vou. Sim! Correto! Sim! Correto! Sim! Eu vou. Sim! Atacar! Qual é o atacar? そうだ、攻撃! 戦え! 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 戦え
ぐにかかります。そうだ。Qual é a sua? Sim. Construtor. Sim. Sim. Atacar! Mereu. Atacai! Qual é a sua? Atacai! Soda! Sim. Vou fazer construtor. Olá. Vou executar. Construtor. Preparado. Camponês. Qual é a sua camponesa? Qual é a sua lenhadora? Preparada, lenhadora. Estou ferido! Não me posso mexer! Vou fazer. Construtora. Qual é a sua ordem? Assalariada. Preparada. Vou executar. Construtora. Sim, lenhador. Yes. Hai. Mere wa. Yoi, soda. Sugu ni kakarimasu. Ha, yōkai shimasu. Kōgeki. Qual é a sua ordem? Correto. Vou executar. Yoi. Olá. Vou fazer. Preparado. Ao ataque. Ai. Kogeki. Yoi. Ha. Tatakae. Tatakau na. Ai. Kogeki. Yoi. Kogeki. Tatakae. Tatakau na. Olá. Ao ataque. Prepare-se. Vou executar.
escutar. Correto. Vou executar. Ou preparado. Ao ataque. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Ao ataque. Sim. Ao ataque. Ao ataque. Preparado. Correto. Sim. Vou executar. Olá. Ao ataque. Ao ataque. Qual é a sua ordem? Ao ataque. Sim. Ao ataque. Correto. Ao ataque. Olá. Ao ataque. Olá. Ao ataque. Ao ataque. Qual é a sua ordem? Sim, correto. Preparado? Vou fazer. Sim. Hai. Sugu ni kakarimasu. Ha. Sugu ni kakyoukai shimashita. Ha. Ope. Ane. Machi. Mijitu. Ane. Yoi. Souda. Tatakae. Sugu ni kakarimasu. Souda. Ha. Sugu ni kakarimasu. Ha. Sugu ni kakyoukai shimashita. Ha. Youkai shimashita. Ha. Sugu ni kakarimasu.了解しました。了解しました。了解しました。命令はすぐにかかります。はい。了解しました。了解しました。了解しました。攻撃。命令はそうだ。すぐに攻撃。戦い。戦うんだ。はい。そうだ。 命令は攻撃。はい。命令は戦え。戦うんだ。用意。了解しました。了解しました。そうだ。はい。すぐに。すぐに戦います。攻撃。戦え。命令は攻撃。オタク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 
Vou fazer. Sim. Ao ataque. Vou executar. Ao ataque. Sim. Ao ataque. Sim. Ao ataque. Vou fazer. Sim. Corra. Vou fazer. Ao ataque. Sim. Corra. Sim. Vou executar. Oh. Sim. Corra. Ao ataque. Pago o resgate. Qual é a sua... Eu vou... Sim. Olá. Sim. Preparado? Ei. Chego a tábua. Chapes. Olá. Preparado? Corro, vou executar. Qual é a sua... Vou fazer... Sim. Eu vou... Sim. Vou executar. Correto. Olá. Prepara. Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Preparado? Correto. Sim. Qual é a sua ordem? Correto. Vou fazer. Vou executar. Sim. Ao ataque. Tape. Ego atavo. Tape. Spreme. Jurno. Olá. Vou fazer. Qual é a sua? Sim. Vou fazer. Preparado? Sim. Olá. Correto. Sim. Ao ataque. Ao ataque. Sim. Vou fazer. Ao ataque. Ao ataque. Sim. Correto. Qual é a sua ordem? Eu vou... Correto. Eu vou... Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Correto. Preparado? Eu vou... Preparado. Correto. Vou isso. Correto. Vou fazer. Oh. Vou isso. Vou fazer. Vou isso. Vou fazer. Vou fazer. Sim. Eu vou. Correto. Correto. Preparado? Correto. Vou fazer. Sim. Correto. Vou fazer. Correto. Vou executar. Sim. Correto.
ao ataque. Qual é? Ao ataque. Ao ataque. Preparado. Ao ataque. Ao ataque. Qual é isso? Ao ataque. Olá. Qual é? Sim. Vou fazer. Olá. Sim. Vou fazer. Sim. Vou executar. Ao ataque. Vou isso. Sim. Ao ataque. Vou isso. Ao ataque. Vou executar. Sim. Correto. Vou fazer. Qual é isso? Sim. Sim. Ao ataque. Vou executar. Ao ataque. Vou fazer. Ao ataque. Qual é isso? Vou isso. Sim. Vou fazer. Vou isso. Vou fazer. Sim. Vou executar. Olá. Sim. Qual é a sua ordem? Eu vou. Sim. Sim. Olá. Correto. Vou fazer. Sim. Sim. Preparado. Correto. Vou executar. Olá. Sim. Correto. Sim. Vou executar. Olá. Olá. Correto. Preparado. Vou fazer. Sua ordem. Vou executar. Sim. Sim. Correto. Olá. Vou fazer. Qual é a sua? Correto. Sim. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Correto. Sim. Sim. Vou executar. Preparado? Corre. Sim. Correto. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Sim. Correto. Dima. Giorno! Ne usi mais essa roba de mim! Ne usi mais essa roba de mim! Preparado? Correto! Sim! Qual é a sua ordem? Sim! Sim! Correto! Vou executar! Olá. Correto. Vou executar. Sim. Vou fazer. Qual é sim. A sim. Sua? Vou executar. Olá. Vou fazer. Sim. Sim. Correto. E... Sim. Eu vou. Sim. Qual é a sua ordem? Correto. Vou executar. Sim. Vou fazer. Sim. Preparado? Correto! Olá. Ao ataque. Correto. Olá. Vou fazer. Ao ataque. Claro. Spremni. Giorno. Sim. Vou isso. Ao ataque. Olá. Vou fazer. Sim. Ao ataque. Ao ataque. Ao ataque. Nossa, morri. Morri. Preparado. Vou isso. Ao ataque, ao ataque. Nossa palavra. Impact. Eu vou. Sim. Olá. Correto. Vou isso. Vou isso. Vim. Nem uso mais essa academia. Preparado. Ao ataque. Vou isso. Correto. Vou executar. Vou fazer. Ao ataque. Qual é a sua? Correto. Ao ataque. Preparado. Ao ataque. Ao ataque. Ao ataque.
Qual é a sua ordem? Vou escutar. Preparado? Sim, vou fazer. Olá, vou executar. Sim, o ataque, o ataque, o ataque. Olá, preparado. O ataque, o preparado. O ataque, olá, o ataque, o ataque. Qual é o ataque? Preparado. O ataque, o ataque, o ataque, o ataque, o ataque. Qual é o ataque? Preparado. O ataque. Qual é o ataque? Olá, vou fazer. O ataque. Qual é o ataque? Olá, vou sim. Sim. Qual é o ataque? Preparado. O ataque, o ataque, o ataque. Vou. Qual é o? Vou fazer. O ataque. Lenhadora. Sim. Lenhadora. Preparado. O ataque. O ataque. O ataque. Sim. Vou ir. Olá. Correto. Sim. Qual é a sua ordem? O ataque! Qual é a sua atacar? Eu vou! Correto! Sim! Eu vou! Sim! Correto! Sim! Atacar! O ataque! Qual é a sua ordem? Correto! Atacar! Sim! Preparado! Atacar! Sim! Atacar! O ataque! Sim! O ataque! O ataque! Olá! Sim! O ataque! Preparado? O ataque! Vou fazer! O ataque! Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? O ataque! O ataque! Já me sinto mais forte. Preparado? Sim. Correto. Eu vou. Sim. Qual é a sua? Correto. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Correto. Olá. Vou executar. Preparado? Assalariado. Qual é a sua ordem? Sim, vou fazer. Correto. Preparado? Sim. Vou executar. Qual é a sua? Sim, vou fazer. Gretchen. Sim. Sim. Correto. Preparado? Eu vou. Preparado. Vou executar. Qual é? Preparado? Sim. Sim. Correto. Quem me ordena? Assalariado. Sim, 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 eu vou. Olá, correto. Vou executar. Preparado? Correto. Vou fazer. Preparado? Sim. Sim.
Preparado? Sim. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Correto. Correto. Vou executar. Sim. Preparado? Sim. Correto. Qual é a sua ordem? Atacar! Escutar. Sim. Ao ataque.
Preparado! Sim! Correto! Olá! Correto! Vou executar! Sim! Correto! Sim! Vou executar! Sim! Sim! Correto! Sim! Correto! Qual é a sua voz? Vou executar! Sim! Olá! Vou executar! Preparado? Correto! Vou executar! Olá! Vou fazer! Sim! Correto! Qual é? Sim! Sim! Vou fazer! Correto! Olá! Sim! Preparado! Correto! Sim! Correto! Sim! Vou fazer! Vou executar! Qual é? Sim! A sua correto! Ordem? Olá! Vou executar! Vou fazer! Sim! Vou já executar! Já me sinto mais vou forte! Fazer. Sim! Correto! Preparado? Sim. Sim. Vou fazer. Vou executar. Vou fazer. Sim. One more. They have for you.